has he done? He told me to never talk to you again. He told me if I did, he would hurt you the way he hurt my father. He won't. He told me he would kill you. He can't. We must leave this place. Come, I can show you the way. You don't show a way. I'm pretty sure he's alone. Help me up. This way. Ai. Nem era aquela parte lá chata. Vai começar agora a parte chata. Ah, mano, essa menina é burra pra caralho. Na moral, essa é a pior medusa do mundo. Ela erra tudo, cara. Não! Não que, menina? Você tá louca? Se essa piscina não passar. Nossa, sou muito papai. Vai, menina. É sempre uma criança, né? Acho que a vagabunda vai morrer afogada. Você sabe nadar. Rachel, help!
cima aí. Como eu tô fazendo? Thank you, Kratos. Meu Deus. Our journey is far from over, Pandora. By its end, you will not be thanking me. I know I look it, but I'm not a child, Kratos. I've seen many terrible things. I'm not afraid. I understand what lies ahead. I saw Zeus torture my father. I saw him beaten because of me. I should have helped him, but I was afraid. Hephaestus did what every father should do. Protect his child. No! It's all my fault. I failed him because of fear. Fear is its own kind of darkness. In that darkness, I heard what the gods said about me. They called me a monster. Words mean nothing. Perhaps. But in their words, I heard fear. The fear of an ash-covered warrior. The fear of you. As the fear in the gods rose, mine was replaced by hope. Hope is for the weak, Pandora. Hope is what makes us strong. It is why we are here. It is what we fight with when all else is lost. Caralho, que poeta. Caralho. This is what hope delivers, child. You should learn that now. Não, não pode me falar. Eu vou entrar em depressão, cara. É aqui que é ruim? Talvez seja. Medula agora, né? Caralho. Bicho lá, acrobacista, fodeu. Filha da puta!
Vai aparecer bola, por favor, preciso de vida. Obrigadinho, viu? Calma, eu acho que ele não me dá vida. Ah, não, dá sim. Ainda bem que ela não precisa da minha ajuda. Meu Deus! Tudo que eu recuperei, eu vou perder agora! Meu Deus, eu não tenho sossego. Eu nunca matei a menina. Não. Velho, eu não acredito, mano. Ah, velho, eu vou morrer. Ah, já era, mano. Ah, cara, eu não acredito, velho. Mano, eu parei de bater só pra pegar vida, cara. Meu Deus, eu tô tudo. Eu vou entrar em depressão, mano. Meu Deus do céu, cara. Filha da puta! Mano! Céu, cara! Não dá tempo de segurar triângulo e tirar ela, mano. Não dá pra fazer uma bang. É muito difícil. Mano, tem uma puta na frente dele. O que que ele faz? Ele vai acertar. Tá bom. Cara, era possível fazer isso? Eu nem sabia no bagulho desse. Não, né, seu energia, meu amigo.
Velho, caralho! Blade of Olympus não tira o escudo desses caras. Acho que vai ser um passe, hein, galerinha. Sua vagabunda. Beleza. Mano, sabe o pior? São esses bichinhos de escudo que estão me fudendo muito mais, mano. Não são nem os outros difíceis. São os bichos mais fáceis de matar. Eles que estão me fudendo por causa desse escudo de merda aí. Mano, ainda nem apareceu o estouro.
Agora que apareceram, meu Deus, mano. Perfeito. Nossa. Maravilhoso. Relaxar primeiro, relaxar as mãos. Calma aí, que tem até que upar esse coisa aqui. Mano, só faltavam eles. Eles eram muito os últimos, mano. Mano, eu tô falando. Nem são os outros. São eles. São os caras com escudo, velho. Eles estão me fudendo muito mais. Entendi, jogo. Porra, o jogo também não tá me ajudando muito, né? É de sacanagem. Mano, que bagulho absurdo. Thank you.
Não, acabou. Oh, meu Deus! Porra, finalmente! Se fuder! Caralho, mano. Nem apareceu o arrombado lá. Entendi, tá? Entendi o que você vai fazer. Eu vou apertar por ali, vai subir. Porra, vai ficar um minuto mostrando uma cutscene. Nada a ver. Não faz por quê. Tem save, tem um save aqui. Tem lá no bicho. Vai logo, porra! Mano, olha isso, o cara fica um minuto em cutscene, nada a ver, velho. Tudo bem? Espero que vocês tenham se divertido. Muito obrigado pelo seu gostei e pela sua inscrição. Até o próximo vídeo e é isso.